Ok, conseguimos entrar. Anda, miúda, dá-me a mão. Já está. Obrigada. Vamos investigar isto. Olá? Muito bem. Yuhu! Pirilampus! A Cura da Humanidade está aqui? Não há ninguém? Vamos fazer pouco barulho até descobrirmos o que se passa. Isto parece bom. Nada de útil. Aqui não há nada para além de tretas de médicos. Não percebo. Parece que fizeram todas as malas e saíram à pressa. Talvez nem todos. Fica por perto. Não há cadáveres. Isso é bom, não é? Se descobrirmos para onde foram. Então devem ser clicadores, não? Não, os clicadores não se escondem. Nem Pirilampus. Bem, talvez a pesquisa que andavam a fazer os tenha transformado em macacos. Procura, devemos deixar alguma coisa. São 4 paletes de equipamento de laboratório embaladas e prontas para levar. convosco. Dizem que o lote comprometido tem de ser abatido. Sabem o que eu penso? Feliz isso. Vocês fizeram o maior sacrifício, não é? Se alguém merece andar à solta, são... Ei, calma! Ah, merda! Oh, não. Mordeu-me. Oh, meu Deus. Ainda bem que não nos metemos com os macacos. Ele não me disse para onde foram. Pois é, vamos continuar a procurar. Já, não me digas. Estou morto. Ou estarei em breve. Tive algum tempo para pensar. Durante anos pensámos que merda fosse uma enorme perda de tempo. Não vou continuar a fazer isto. Vá lá. Procuram os outros. Voltaram todos para o Hospital St. Mary em Salt Lake City. Podem encontrá-los lá. Ainda a tentar salvar o mundo. Sabes onde é que fica? Conheço a cidade. Fica longe? Bem, perto não fica, e se vamos a cavalo... O que é? Pirilampus? Baixa-te! Ah! Foda-se, quem eram aqueles... Não importa. Sabemos para onde ir. Vamos, mas é sair daqui. Eu preciso que puxes. Ok. Estás pronto? 1, 2, 3! Yeah! Puxa! Vai para o raio do cavalo. Eu não estou a ver ninguém. Vamos! Como é que está? Estou bem. Estou bem. Podes tratar da janela? Sim. Ok. Porra! Vamos! Anda! Merda! Falamba! Ok. Tu ficas aqui. Eu vou flanquear este palhaço. Ellie? Aqueles que mataste eram meus amigos, foda-se! Parece! Queres fazer isto da maneira difícil? Estás bem, Joel? Vamos embora! Depressa! Não está ninguém aqui! Depressa! Estás muito bem! Continua assim! Oh, meu! Ah, encosta-te a mim. Não. Consegues andar? Sim. Então anda, foda-se. Vamos! Ali está a saída. Só mais um bocadinho, vá lá! Ei! Ei! Joel! Atrás de ti! O quê? Ellie! A miúda tem uma arma! Cuidado! Ei! Oh merda! Oh merda! Criança de merda! Levanta-te! Põe o teu braço à minha volta! Ok, vamos lá! Ah, juro por Deus! Se eu te conseguir tirar daqui, tens de cantar para mim! Quem te dera! Espera aqui. Vou abrir a porta. Não tenhas pressa. Vamos! Vamos lá. Vai buscar o cavalo. Ok. Consegues subir? Vai. Acho que estamos a salvo. Joel? Joel! Ah, merda! Joel! Espera. Levanta-te, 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 levanta-te!